Hoje foram encerrados os trabalhos da cúpula do BRICS aqui em Brasília. A criação do banco do grupo foi um dos principais temas em debate. Os representantes de Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul receberam 11 chefes de estado da América do Sul. A Operação Integrada da Polícia, usada durante a Copa do Mundo, foi utilizada para garantir a segurança dos 16 chefes de Estado que estão em Brasília. No último dia de trabalho da Sexta Cúpula do BRICS, formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, o grupo recebeu todas as nações que compõem a América do Sul. Os presidentes do BRICS apresentaram aos líderes sul-americanos as oportunidades criadas pelo Banco de Desenvolvimento do Bloco, anunciado em Fortaleza. Os chefes de Estado da América do Sul receberam de maneira positiva a criação da instituição. Nós vamos visualizar uma possibilidade de gerar, por meio do diálogo, um ambiente internacional que nos permita ampliar oportunidades. Comerciais, de investimentos e de cooperação. O Banco de Desenvolvimento do BRICS terá um capital inicial de 50 bilhões de dólares, podendo chegar a 100 bilhões. A sede do banco vai funcionar em Xangai, na China, e a gestão será rotativa. Neste primeiro momento, a presidência ficará com a Índia. Também estão previstas sedes regionais, no primeiro momento, na África do Sul e depois no Brasil. Nós sempre olharemos. Com é, é, muita generosidade, os nossos empréstimos agora eles serão feitos com padrões, com padrões absolutamente de boa gestão. Ninguém vai sair por aí, nem é esse papel do Banco dos BRICS, né? fazendo qualquer ação financeira sem fundamento técnico, né? sem base, sem, sem avaliação.